É, acontece, acontece Bom, a Soninho Underline X mandou 620 E lá beats. vem, se é, lá vem. Coisa esse, esse verdum uhum. é uma gracinha Opa. É solteiro Até assim, ó <risos> <risos> Caralho, essa aí eu não conhecia <laughs> não, Conhece a Rap Face, então? Vanderlei tem a solução para você quando você for ver pornô e não travar. É só comprar o meu pack e deixar salvo. Ui. Essa menina, ela, ela faz uns spec eróticos, tira umas fotos peladas, é. caralho. E, e onde que acha isso? No Instagram dela. Qual que é o Instagram? Depois eu te passo. Porque pra, pra eu falar o um Instagram dela aqui, ela tem que me pagar, viu, só? Ah, tem é, isso aí? É, é. ela é muito esperta, cara. O pior é que ela é ligeiríssima. Ah, é. Ela, manda ela, é boa, ela Ela fez o curso com o Vanderlei. É, do, do ela sabe que para anunciar é tanto. Ela manda ali pouquinho e dá um miguezinho é. que é para justamente correr essas perguntas. Anuncia, aí. Então. Ela é foda. Lá, Mas depois foda eu te é faço. Mas é acessível também. O Prost fará.